Então, nessa maquiagem, eu comecei espalhando o corretivo em toda a pálpebra. O corretivo que eu usei foi o Ivory, da paleta de corretivos da Kryolan. E eu espalhei usando o pincel de base, espalhei ali em toda a área da pálpebra. Em seguida, eu usei o lápis da NYX, que é o Push Up Brow for Eyebrows. E eu passei ele todo ali abaixo da sobrancelha. E depois eu espalhei com o dedo. Em seguida, eu usei a sombra da paleta Naturally Pretty, da E-Cosmetics, a cor Iconic. Eu espalhei usando um pincel fofinho em toda a área do côncavo. Fui aplicando, dando batidinhas com esse pincel. E depois eu voltei com um pincel de esfumar mais fofo e esfumei toda essa área ali onde eu passei a sombra, fazendo um movimento de vai e vem. Logo em seguida, usando um pincel lápis, eu apliquei uma sombra preta. Essa sombra que eu estou usando é a sombra da paleta da Contém 1 grama, é a Devorei Opaco. E eu apliquei essa sombra ali no canto externo, fazendo um formato de V. E depois, com um pouco mais suave, eu vim trazendo essa sombra para dentro na direção do côncavo. Em seguida, com o mesmo pincel fofo para esfumar, eu esfumei esse preto, tanto no canto externo quanto ali na região do côncavo. Logo em seguida, com um pincel menor, eu voltei aplicando ali no canto interno uma sombra da paleta E-Cosmetics Natural Pretty na cor Soft Light, é um cinza mais clarinho, e eu vim aplicando esse cinza clarinho em toda a parte interna até chegar ali onde tem o preto. Em seguida, eu voltei ali no canto externo com a mesma sombra preta para dar mais uma reforçada e voltei com um pincel de esfumar para dar uma esfumada ali nesse cantinho externo, para não deixar marcada onde fica a divisão da cor mais clara com a cor mais escura. Então, eu esfumei dando batidinhas para não tirar a sombra do lugar, apenas fazer o degradê ali no final. Em seguida, eu usei esse pincel fininho para aplicar o clown preto da Catherine Hill na linha d'água. E usando esse pincel mais achatadinho, eu apliquei a mesma sombra preta que eu usei em cima da Contém 1 grama Devorei Opaco. E eu apliquei essa sombra rente aos cílios inferiores, dando uma esfumada. Agora, com um pincel chanfrado, eu estou fazendo delineado usando o delineador em gel da Inglot, é o número 77. E eu vou fazer um delineado bem puxadinho e bem grosso. Eu começo fazendo um V no canto externo e depois eu volto preenchendo todo ele até chegar no canto interno. Depois, partindo do canto interno, eu volto preenchendo o delineado até o final. Agora eu aplico a sombra Sheer Joy da mesma paleta, que é uma sombra bege clarinho, ali na direção abaixo da sobrancelha, usando um pincel fofo que já vai ajudando a esfumar essa divisão entre a sombra mais clara e o escuro. Em seguida, eu aplico os cílios postiços
Para aplicar os cílios, eu estou usando uma pinça própria para a aplicação dos cílios. Caso você tenha interesse em adquirir essa pinça, eu tenho ela à venda na minha loja, é o pingonline.loja2.com.br. Agora eu volto com a máscara para cílios da E-Cosmetic Hello Lashes e eu vou aplicando essa máscara para juntar ali os meus cílios naturais com os cílios postiços, passando em cima e embaixo. Em seguida eu volto com o mesmo pincel que eu apliquei a sombra embaixo para reforçar esse esfumado embaixo do olho. Então é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, clique em gostei. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!